já na fita. Poxa, Zé, que essa daqui já tá cheia de cuscuz, olha. Chega, Jamil. A hora sem as garrafas aí dá mesmo. E aí, hoje presta ou não presta? Hoje vai prestar? Já tá começando a prestar, ó. Aí sim. Liga o motor, testa o bicho aí. Liga o motor. Ei, João Paulo, Ah, vai ter limão mesmo pra vender lá, pô? só os carros não tiver. Carro não tem, será? Não sei. É mais provável não. Para botar no açude é só aparelho isso aqui. Rema. Chegou, pega lá primeiro, hein? Olha, é de roda, é a gotinha. Tu é o ponto. Fica inteligente da frente. Morre.